Que tiro foi esse? Que tiro foi esse? Que tá um arraso? Que tiro foi esse? Que tiro foi esse? Que tá um arraso? Delicioso mesmo, né, minha mamã? Deixa ele lá. Tem que ir lá. Ele tá delicioso. Vai só, vai só. Oi. Tá. Pode me dar. Pode me dar uma batata? Che! Mas. Batata? Não era o dama que tu querias? Ah, não. Dama hoje em dia não é fiel, não. Mas foi é comigo.